dizer-lhes que o Benfica tem uma aposta definitiva, ou seja, que é voltar a conquistar o título nacional. Mentira! Tentar também surpreender a Europa, ou seja, nós temos objetivos claros. E para quem viveu Marquês de Pombal e Restauradores, como este grupo todo viveu aquela noite, de certeza que temos responsabilidades acrescidas. E... Mentira! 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 A minha confiança é a mesma quando cheguei. Não fui campeão este ano, mas com o conhecimento que tenho muito mais do Benfica, tenho a consciência nítida que para o ano vou voltar a ser campeão. Mentira! Vou voltar a ser campeão. Vou voltar a ser campeão. Vou voltar a ser campeão. Mentira! Vou voltar a ser campeão. Vou voltar a ser campeão.